Fala aí, rapaziada, beleza? Bem-vindo ao canal, Felipe aqui na área. E hoje eu vou passar para vocês uma técnica extremamente simples de saber do passado dela. Muito simples, qualquer Zé Banana consegue fazer. Eu já fiz outros vídeos relacionados a isso. Nos outros vídeos, eu boto um pouquinho mais de pensamento em alguns detalhes. São mais filtros que você realmente tem que parar e analisar para poder realmente ter uma boa figura, um bom entendimento de quem está se aproximando de você, de quem você pensa em deixar entrar na sua vida como um relacionamento de consequência. Eu recomendo que vocês também vejam aquele vídeo. Mas essa técnica que eu vou passar agora é simples demais. Qualquer um pode fazer. Eu vou dizer para você qual é a técnica. Ela é uma frase somente. Você talvez não entenda como é que essa técnica vai funcionar e eu vou, assim que eu passar essa técnica, eu vou dizer como é que ela funciona. Então a técnica é simples. Fecha a sua matraca. Cale a sua boca. Deixa ela falar. Deixa eu explicar para você, rapaziada. É óbvio que tudo aquilo que eu já falei em outros vídeos, você dá uma checada na rede social, nos relacionamentos das amigas que ela tem, na família e tudo mais, outras coisas que eu falei em outros vídeos, são super importantes, são filtros que você tem que fazer antes de deixar alguma ser de luz realmente se relacionar com você. A gente só quer aquelas que agreguem na nossa vida. Ponto, acabou. Agora, essa técnica é infalível e super simples. E ela também previne que você faça uma coisa que eu vejo muita gente fazendo. Vamos lá, eu vou dar um exemplo do relacionamento de hoje em dia. Muitos garotos vão lá, conhecem uma garota na sexta-feira, né? Saem com ela, dão uns beijinhos, e na própria sexta-feira, o malandro vai lá e fala tudo o que ele quer num relacionamento. O que, que ele quer em uma mulher. Como é que ele quer que ela se... né? Que ela, qual é a atitude que ela tem que ter. O que, que ela tem que ter feito na vida. Desaba falar de todas as opiniões e julgamentos que ele tem, tal. O que, que você está fazendo, campeão? Você está dando toda a informação para ela. E em alguns casos, você está dando munição para alguma das manes da vida usarem contra você. Mas de qualquer maneira, o que acontece é que sexta-feira ela sai da sua conversinha lá pensando, então ele gosta de mulher assim, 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 assado. Quem eu vou ser? A mulher que eu sou ou a mulher que ele quer que eu seja? E aí ela consegue virar o jogo fácil, fácil. Ela vai simplesmente ser a mulher que você quer que ela seja, pelo menos naquele momento. E aí chega no máximo na semana seguinte, você já tá pedindo ela em namoro, porque ela já sabe tudo que você gosta. E ela vai lá, age como a pessoa que você gostaria que ela, né, que ela fosse, e pronto, ela conseguiu um namorado. Quando você não fala nada, você deixa ela sem informação. Quando você vai falando, né? Como é que foi o seu final de semana passado? Como é que foi algumas coisas do passado no geral, sem ser muito específico? Ela começa a soltar sem saber o que, que você gosta. Ela vai ter que se basear em pelo menos meias verdades por ali. E tem uma outra consequência. Quando você não fala não só do que você gosta ou deixa de gostar, mas quando você não fala de coisas pessoais suas, quando você deixa o assunto só na generalização, nas coisas simples, né? No sorriso, não sei o quê, no bate-papo ali de carreira, de esporte, de alguns hobbies e tal, mas não entra no emocional, o que, que ela vai sentindo com o tempo? Passa a primeira semana, segunda semana, terceira semana. Lembre-se, não é para namorar com a garota depois da segunda, terceira semana. Você só vai realmente pensar em se relacionar depois de meses, quando ela vier com o papo de onde nós estamos, o que, que nós somos. Aí sim você vai começar a pensar se rola um relacionamento ou não. Até lá, curte, sorriso, beijinho, deixa a coisa como casual, de boa, com todo mundo feliz, sem manipulação e sem mentira. Mas aí, durante esse tempo, você não entra em detalhes das suas emoções, do que você realmente quer, do que você realmente almeja para uma mulher, muito menos de julgamentos. E aí, na cabeça dela, ela fica, oh meu Deus, ele não está se abrindo porque eu não estou me abrindo.
Então, o que eu vou fazer? Eu vou começar a me abrir mais, eu vou começar a falar mais sobre mim, eu vou começar a falar do que eu quero, do que eu espero, do que eu sou, do que eu fiz, quais foram as minhas experiências, quais foram as minhas vivências, por que eu choro, por que eu fico rindo, tudo sobre mim, para ele, então, se sentir seguro para se abrir para mim. Então, quanto menos você fala, mais tempo você dá para ela falar. E, amigo, vai por mim. Quando a garota tem um armário cheio de esqueleto, ela tá doida para abrir esse armário. Basta você ficar quietinho, dar tempo ao tempo, que é o natural das coisas. Não é natural querer namorar com a garota depois da primeira, segunda, terceira semana. Isso não é natural. Isso é uma carência sua. Vai procurar uma terapia, vai entender a sua saúde mental, seus esquemas e traumas. Vai procurar entender a sua carência, porque namorar em 3 semanas é carência, para você poder, então, com o tempo, ir escutando dela simplesmente o que ela tem a dizer. Então, a partir do momento que você cala a sua boca, que você não começa a jogar todas as suas emoções, sentimentos, expectativas sobre o relacionamento, ela vai começar a falar para você. E aí você absorve aquilo tudo, usa os outros vídeos também como filtro, vai dar uma olhada na rede social, nas amizades, na família, tudo mais. E aí você faz aquele grande pacote. Quando a pergunta vier, onde nós estamos, o que nós somos, você aí então pode pensar 2 vezes e ver se vai valer a pena ou não se relacionar com ela. Entenderam? Fechado? Beleza, rapaziada. Espero o comentário de vocês aqui. Se você gostou desse vídeo, assistam outros. Se gostaram dos outros, se inscrevam no canal. Obrigado mais uma vez. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.